Olá, tudo bem? Eu sou o Guarda Civil Milani e este é o Minuto GCI, trazendo um resumo semanal das ações da Guarda Civil de Indaiatuba. Nessa última semana, nossa Guarda Civil registrou 121 ocorrências. Foram registradas 20 ocorrências envolvendo o tráfico de drogas, 9 pessoas foram presas e 634 porções de entorpecentes foram retiradas das ruas. Atendemos 11 ocorrências de violência doméstica, uma de descumprimento de medida protetiva e 8 ocorrências de perturbação de sossego alheio. Também prendemos 5 pessoas por furtos e recapturamos um procurado da justiça. Se quiser ficar por dentro de tudo o que acontece no nosso dia a dia, acompanhe a Guarda Civil nas redes sociais. Este foi o Minuto GCI desta semana. Uma ótima quarta-feira a todos e até semana que vem.